Olá, estamos aqui para mais um Estudo Central. Que bom que você está aqui conectado com a gente para mais um estudo. Estaremos estudando a lição número 6. E o tema, geral da lição desse trimestre é os livros dos Salmos. E antes de realmente entrarmos no estudo da lição, tem um momento especial onde eu vou estar lendo alguns comentários que nós recebemos aqui no nosso canal do YouTube. E você que está aí nos assistindo hoje, se for pela primeira vez ou não, escreve aí de onde você é, o que você achou da lição da semana e coloca aí nos comentários que nós vamos gostar de estar interagindo aqui, a forma que nós temos para interagir. E eu quero mandar aqui um abraço especial para o José Santos, de Juriena, Mato Grosso, Valdir Constância, de Alfenas, Minas Gerais, para Maria de Lourdes Oliveira, de Tatuí, aqui pertinho da gente, também para Leonisa Moura, de Campo Belo, Goiás. E o último abraço aqui especial é para Diva Leal, lá de Riolândia. A Diva deixou nos comentários que me conhece de pequena. Então, Diva, muito bom ter você acompanhando aqui o nosso Estudo Central. E é bom saber que você está aí acompanhando, está bem com a família também. E agora é hora também de conhecer os nossos convidados. Sabem que eu não estou aqui sozinho, tenho dois convidados especiais hoje. E aqui está conosco hoje o pastor Helbert, nosso departamental jovem. Pastor, é uma alegria tê-lo aqui para mais um estudo. Eu que agradeço o privilégio de estar aqui com vocês, dando essa lição. É uma alegria poder participar sempre nesse estudo central aqui. Espero que a gente possa estudar a lição e possamos tirar lições bem práticas para a nossa vida espiritual. Amém, amém. E também temos conosco hoje o Wagner, nosso professor aqui da Escola Sabatina. É um prazer tê-lo, Wagner. Obrigado, Leila. É um prazer estar aqui com vocês, dividindo um pouco esse estudo da lição, essa recapitulação da lição, esse momento que nós temos aqui tão gostoso, de estar estudando da Palavra de Deus, através desse resumo sobre a nossa vida. Então, acho que é importante a gente estar dividindo isso em grupo e compartilhando com vocês também. Amém. Wagner, é hora para a gente começar o estudo? Sim, claro. Vamos lá. Querido Deus, Pai eterno que está no céu, obrigado, Senhor, por esse momento que estamos aqui, estudando sobre Tua Palavra, sobre Teu amor, compartilhando com os nossos amigos da internet que um pouquinho do nosso conhecimento, um pouquinho do nosso saber, mas sabemos que tudo que está aqui não vem de nós, Senhor, mas vem de Ti. Esteja conosco aqui, presente nesse momento, para que possamos compartilhar de forma amorosa, amigável, sobre a Tua Palavra. Amém, Senhor. Derrama Teu Espírito Santo sobre nós, ó Pai, em nome de Jesus. Amém. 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 Muito bem, como eu já disse, hoje nós vamos estar estudando a lição número 6, que tem como título Eu Me Levantarei. E o verso para memorizar, você pode acompanhar na sua lição ou na sua Bíblia, está em Salmos, capítulo 12, versículo 5, e diz assim: Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, eu me levantarei agora, diz o Senhor. E porei a salvo aquele que anseia por isto. E aqui, para quem tem a lição, pode acompanhar. Do lado tem uma imagenzinha, acho que a gente pode acompanhar aqui, na lição. Tem uma imagem de uma moça sentada, ali parece que ela está sem um poder, de conseguir falar, sem uma voz, com ali a boca tapada. E aparece uma mão maior, esticada ali até ela. E ela alcançando ali aquela mão, Então, é um resumo bem interessante do verso para memorizar nessa ilustração. Só ele ali já fala muita coisa que a gente vai conseguir pegar durante a lição dessa semana. E a introdução dessa lição, o que vocês pegaram aí também? Isso foi uma coisa que me chamou a atenção aqui na lição dessa semana. O que a introdução ali da lição já traz para vocês? O que vocês pegaram aqui? Laila e Wagner, uma coisa que eu acho muito interessante ao estudar a lição, esse estudo central que me chamou muita atenção, foi o fato de que Deus está olhando para nós. Porque muitas vezes a gente tem a sensação de que passamos por problemas, passamos por dificuldades, por tristezas, e parece que Deus, ele está sempre atrás das nuvens, Parece que Deus, ele não está ouvindo a gente. A gente clama, a gente ora, a gente pede, há momentos da nossa vida que a gente não consegue encontrar a solução. Ou seja, a gente não consegue ver a luz no final do túnel. Mas aqui a lição nos apresenta que Deus, ele se preocupa com a gente. Quando a Bíblia fala assim, que ele se levantará para ouvir, porque ele ouviu a opressão dos pobres, isso me faz entender que eu sou importante para Deus. Independente de quem eu seja, onde eu more, com quem eu viva, independente dos traumas que eu tive, e todas as dificuldades e limitações humanas, esse Deus, que está, parece que sempre trabalhando no turno da noite, ele está do meu lado, porque ele consegue ouvir o meu gemido. Né? Então, isso me confortou muito em saber que, embora eu esteja muito ansioso para que tudo isso que é de ruim nesse mundo acabe, ele não se esqueceu da gente. E ele está sempre do nosso lado. Exatamente. E até é interessante também que até essa introdução aqui, ela termina falando, né, que tudo acontece no tempo de Deus. Perfeito. E não no tempo que eu acho que é o certo para acontecer, mas vem no tempo de Deus. É, Laila, uma coisa importante que você falou agora, referente a isso tudo no tempo de Deus, né? Hoje, no momento que a gente vive hoje, somos uma geração imediatista. Então a gente quer as coisas tudo para o momento, para a hora. A gente não quer para depois. E muitas vezes a resposta que a gente quer é uma resposta positiva daquilo que a gente quer. Sim. E nem sempre aquilo que a gente pede é aquilo que é bom para a gente. Então Deus vai nos dar o que é bom para a gente. E no tempo dele, não no nosso. Sem dúvida. O que eu acho interessante é que a própria Bíblia, né, o próprio Salmo, verso áureo aqui, ou verso para memorizar, podemos dizer assim, no finalzinho fala assim, e porei a salvo aquele que anseia por isso. O sentido aqui é o sentido realmente de alguém que espera, mas que espera muito, com expectativa, a solução para todos os problemas humanos. Não é? Não há dúvida nenhuma de que esse mundo foi contaminado pelo pecado, né? Nós estamos vivendo uma situação que nos incomoda. Nós somos forasteiros nesta jornada e nós ansiamos. Isso até pode ter a ver um pouco com a ansiedade mesmo. Então, quando Jesus fala assim, olha, não se preocupem, né? Não fiquem ansiosos, né? Tenham um bom ânimo. Sempre Jesus falava isso, né? Sim. A gente não deve ficar tão preocupado, mas é natural que a ansiedade faça parte da nossa vida em tudo. Exato. Mas me parece que aqui a gente não deve ficar tão ansioso, porque Jesus... ele não só se levantou no passado, como ele se levanta e ele se levantará ainda até o final de todas as coisas, em favor do seu povo oprimido, né? Exatamente. E até dando aqui sequência no nosso estudo, trazendo aqui a questão dos salmos também, tem até o salmo aqui, vou ler rapidinho, o Salmo 18, 13 a 15, que fala assim, o Altíssimo levantou a sua voz e houve granizo e brasas de fogo, atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, multiplicou os seus raios e os dispersou. Então se viu o leito das águas e se descobriram os fundamentos do mundo. Pela tua repreensão, Senhor, pelo sopro impetuoso das tuas narinas. E aqui, né, nessa lição, a gente tem vários salmos tratando aí de uma imagem de Deus. Qual que é essa imagem que é retratada nessa lição perante ali o seu povo que está passando por um momento, né, de sofrimento ou de opressão, vamos dizer assim? Qual que é que a lição fala aqui nesse dia? Sabe que eu lendo esse versículo, esse trecho do versículo, eu me senti numa situação assim, Deus falando comigo dentro do meu coração, filho, por que você está chorando? Eu estou aqui. E ele fala isso o tempo todo no nosso coração. Ele traz esse conforto o tempo todo no nosso coração. Mas muitas vezes a gente tem uma certa dificuldade de enxergar isso aí, ou de até mesmo ouvir a voz de Deus. Será que não é uma falta de comunicação que nós temos? Uma falta de entendimento? Ou é a ansiedade? Ou esse anseio que a gente tem de ser imediatista e ter aquela resposta do que a gente quer? Mas simplesmente ele fala assim, nesse verso, fala, filho, espera. Espera só um pouquinho. E essa imagem aqui, né, Wagner e Laila, é uma imagem muito poderosa, né? Exato. Porque aqui a imagem de Deus apresentada no Salmo é de um Deus, de um guerreiro majestoso, né? Isso nos dá a segurança de que a vitória, ela é certa. Embora a gente passe por dificuldades, problemas, aflições, e tenha uma luta contra o pecado, contra as nossas tendências, né? Talvez até alguém que esteja sofrendo, como o caso aqui dessa imagem que você mencionou, né, Naila, no início, de uma pessoa que está querendo falar, mas não consegue, por causa das limitações que são impostas sobre ela, da parte de pessoas ou, quem sabe, de instituições, ou qualquer coisa que seja. Deus, ele é o guerreiro majestoso. Ele é uma pessoa que tem poder para nos dar a vitória sobre qualquer tipo de limitação que nós pudermos ter e nas circunstâncias que nós estamos vivendo. Exato, né? E fala realmente da grandiosidade, né, desse guerreiro, e que até traz aqui na lição também no finalzinho que seria fácil, né, para Davi colocar o sucesso dele, né, as vitórias em cima dele mesmo. Mas não, né? Ele coloca que isso é por Deus, foi Deus que proporcionou isso para ele, né? Também traz aqui, até no finalzinho da lição de domingo, fala assim, né? O louvor e a oração eram as fontes de força de Davi, mais poderosas do que qualquer arma de guerra. Somente em Deus se deve confiar e somente a Ele se deve adorar, né? Sabe, Laila, eu comentando que eu trago sempre muito os parâmetros do estudo da lição, da Bíblia, do contexto religioso, sim, para a minha vida atual. E eu gosto de trazer isso aí porque eu gosto de vivenciar realmente como eu posso comparar o que eu estou estudando com a minha vida, para a gente colocar, implicar, para a gente colocar, aplicar isso aí, né? Senão fica muito distante, né? Fica muito distante da nossa realidade isso. E quando no final desse trecho fala sobre a guerra, sobre a batalha que Davi sempre tem ganho e sempre ele dá essa vitória, a conquista foi dada através de Deus, eu trago isso aí para a minha vida, a realidade. Então, a realidade qual é hoje minha? Qual é a minha batalha? Qual é a minha guerra? O que eu venci? Como eu venci? Obrigado, meu Deus, por ter chegado aqui. Então, isso aí, eu acho que é extremamente importante a gente fazer essa comparação do que foi feito, né, do que era antes, do que é hoje, e a nossa realidade. Então, a gente tem esse comparativo com a nossa realidade. As dificuldades que a gente se encontra hoje, muitas vezes, no trabalho, as batalhas que a gente tem vivenciado na nossa rotina diária, nosso relacionamento, nossa comunhão com Deus, e que seja feita a vontade dEle. Então, muitas vezes, a gente deixa de acreditar e de crer de forma tão... de forma cega, né? A gente fecha os olhos e entrega o nosso caminho a Deus e fala: Senhor, guia os meus passos. E realmente a gente não muda essa rota, né? Por conta de que Ele está guiando os meus passos. Então, essa hoje é uma batalha. Se a gente for parar para pensar, Davi, ele foi um rei vitorioso nas coisas. Por quê? Porque ele sempre agradeceu, sempre entregou as coisas na vontade de Deus. Então, ele entregava a batalha: Senhor, essa batalha não é minha, essa é sua. Que seja feita a tua vontade, e que se for da tua vontade que eu vença essa batalha, que eu vença. Então, muitas vezes a gente deixa de entregar isso aí na nossa vida normal, nossa rotina normal, porque as coisas são um pouco, não mais simples, mas são menos dificultosas do que ele encontrava na época. O parâmetro é um pouco diferente, né? Então, com isso, a gente acha que a gente consegue fazer as coisas, resolver os problemas uma facilidade maior. E não, Wagner, você falou uma coisa importante aí, que agora pensando aí comigo, né? A gente, quando está vivendo a vida nossa no dia a dia, a gente tem a tendência de se esquecer que essa batalha não é nossa simplesmente. Exatamente. A batalha é de Deus também, né? Assim como a missão também, a missio Dei, a missão é de Deus e nós fazemos parte dessa missão. Então, embora eu esteja passando por algum problema, talvez alguém que esteja nos assistindo agora possa estar passando por um problema semelhante, né, a de uma pessoa que está vivendo com câncer, né, lidando com câncer, ou tem alguma luta interna que não consegue vencer. É importante que você não se frustre também por você não estar conseguindo, muitas vezes, vencer algum pecado ou alguma propensão. Saiba que você precisa de Deus. E essa batalha não é só nossa, é também uma batalha de Deus. E Ele terá o maior prazer, como o guerreiro majestoso, de vir ao nosso encontro e nos auxiliar. Há um texto da Bíblia que diz assim, que Deus opera em nós tanto o querer, que envolve o desejo, como o efetuar, que envolve a execução daquilo que Ele nos pede. Porque é Ele que nos dá o poder para vencer. Exatamente. E até aqui a gente dando aqui a sequência na lição, a gente vê alguns salmos aqui também, e aparecem aqui algumas palavrinhas ali, né? Como a questão de opressão, oprimidos, necessitados, pobres. O que que essa expressão quer dizer ali no salmo, né? O que que a lição traz para a gente sobre essas expressões? É simplesmente, ah, é aquele que está ali precisando de auxílio, pedindo ajuda no sinal? Em primeira mão, você pensa e imagina que é aquela pessoa que tem poucos recursos financeiros, uma pessoa miserável que vive à margem da sociedade, né? Mas o que a gente entende, e a gente, no estudo a gente conseguiu aprender, é que esse necessitado aqui não envolve só a questão financeira, não é só aquele miserável que vive à margem da sociedade, sem condições para poder ter uma vida digna, mas também envolve as pessoas que são oprimidas de todas as formas. Né? Se a gente olhar para a nossa sociedade, a gente vai perceber que em todos os nichos, né, em todos os lugares, a gente encontra situações em que as pessoas são alijadas, né? Esse é o termo que se usa, né? Elas são afastadas, são colocadas à margem através do preconceito. É um exemplo disso, né? Pessoas que se acham melhores do que outras pessoas, governantes que governam e não ajudam aqueles que são as pessoas que mais necessitam. Porque a pessoa, quando está governando, o bom rei, o bom juiz, o bom governador, é aquele que administra para todos, e não olhando simplesmente para uma classe social, para um grupo específico. Então, imagina assim, se alguém está sofrendo por causa de um preconceito, Deus está a favor desse oprimido. Alguém está sofrendo por causa de uma situação que ele não planejou, não quis que fosse assim, mas ele está vivendo aquela situação. Um exemplo, uma família que tem uma criança com uma síndrome. Deus não é culpado por isso, Deus não quis assim, mas isso é uma situação, uma circunstância da vida. Deus é culpado por isso, mas você que vive numa situação como essa, Deus também, Ele é o Deus maravilhoso para esse que se sente oprimido, muitas vezes rejeitado, ou quem sabe humilhado, de alguma forma, embora isso não seja nenhum problema para Deus. Mas aquele que se sente de alguma forma limitado ou sofrendo por algum motivo, Deus também. Tadinho, esse Deus, né? Para esse oprimido também. E aí já puxa até um gancho para a próxima lição, pastor, no que o senhor falou referente à questão de líderes, né? Traz ali também a próxima lição, fala justamente sobre a questão de liderança, o quão importante é essa autoridade que Deus deixou para os líderes. E aí, trazendo agora para o nosso dia a dia, podemos dizer que nossos líderes, tanto aqui na igreja, líderes de departamentos, anciões, pastores, ou até mesmo o nosso presidente da República, que é uma autoridade, pensando em autoridades, né? Deus, ele fala para o povo ali, ele estabelece na época para Israel essas autoridades, e esses líderes, eles deveriam, né, agir ali conforme Deus fosse colocando e mandando. Isso para nós hoje também acontece, também precisa de ter ali, né, essa atenção. Até aqui na lição ela faz uma pergunta que fala assim, né? O que acontece quando os líderes, eles pervertem a justiça e oprimem aqueles aos quais são encarregados de proteger? Então, ao invés do líder estar protegendo, ele está ali, de certa forma, deixando um pouco mais difícil a vida. Como que a gente vê isso, né? O que a lição traz aqui nesse dia sobre essa questão de autoridade, de liderança? Eu sei o que vocês pensam, Wagner. Você queria falar? Não. Tá bom. Eu já engato alguma coisa. Tá bom. O que eu percebo aqui? Primeiro que Deus é a maior autoridade do universo. Ou seja, a questão da autoridade, ela é bíblica, ela é universal. Então, Deus, ele deseja que, de fato, os líderes tenham autoridade e que exerçam essa autoridade para a justiça, para que seja feita a justiça, né? Mas o que estava acontecendo naquela época é que aqueles que foram instituídos como líderes para liderarem e para fazerem justiça, parece que não estava acontecendo da forma como Deus desejava. E a lição fala muito bem assim que, e o salmista expressa isso, né? Que os líderes estavam andando em trevas. E quando os líderes estão andando em trevas ou não estão fazendo aquilo que Deus ordenou, o povo se corrompe também. Aqui tá, isso que mostra a responsabilidade daqueles que estão liderando também. Aí seja tanto no governo, e como você disse, né, Laila? Trazendo para nós aqui, cada um de nós aqui, e você que está nos assistindo também, lidera um grupo, nem que seja a sua família, né? Um grupo na sua comunidade, ou na igreja, ou no estado. Você tem alguma influência. Esse papel de liderança. Esse papel de liderança que você exerce, se você exerce, também somos responsáveis por esse papel. Exatamente. Pastor, uma coisa, a gente comentou sobre a questão do documentar, né? Mas assim, o líder, ele é reflexo para a sociedade, ou reflexo para quem ele está sendo liderado. Então, os atos que ele faz, através da liderança dele, reflete nos atos que aqueles que são submissos ou aqueles que são estão acompanhando a liderança dele. Não pelo fato dele falar assim, não tem que ser feito desse jeito. Mas as atitudes... É o espelho, né? É o espelho. É. As atitudes que ele tem valem muito mais do que a imposição sobre o que deve ser feito. Quando você impõe alguma coisa, olha, vocês têm que fazer dessa forma. Vai ter pessoas que vão ao contrário. Não, eu não quero fazer, porque a minha opinião é diferente. Agora, quando um líder, ele através dos seus atos, faz algo de errado, o pensamento daquela pessoa que está seguindo aquele líder vai falar assim, ele é líder, eu estou fazendo. Ele está fazendo, por que eu não posso fazer? Já enxerga de uma forma diferente. Tanto a gente acaba sendo referência. Exatamente. Né? A referência de um líder, a referência das atitudes de um líder é muito mais forte do que a imposição sobre a liderança que ele tem. Então, isso tanto na sociedade como até dentro da nossa casa. Então, a importância de nós sermos líderes dentro da nossa casa é o reflexo das nossas atitudes por causa dos nossos filhos, das pessoas que estão mais próximas. Então, deve ser essa reflexão que Deus quis passar através da liderança, através do exemplo da liderança. Então, a liderança errada, um país corrompido. Né? É um pensamento, né, Wagner e Leila, que diz assim, que aquilo que você fala tão alto que ninguém pode ouvir aquilo que você diz. Fala. E a vida do cristão, ela fala de Cristo, ainda que seus lábios guardem silêncio. Então, essa referência aí, e eu acho que isso, tenho certeza, né? Que Deus esperava isso dos líderes que estavam ali para governar o povo, né? Exato, as pessoas. Exatamente. E aqui já vou adiantando, porque o nosso tempo tá correndo aqui, né? mas a próxima lição foi muito interessante, porque quando eu parei para ler aqui, né? Tem alguns salmos, até para você que está aí nos acompanhando, tem vários textos importantes, leiam os textos com calma e estudem bem a lição. E aí, começou aqui, né? O Salmo 58:6, ele começa assim. Ó Deus, quebra-lhes os dentes na boca, arranca, Senhor, as presas dos leõezinhos. Eu falei, nossa, do nada, assim, começou a ficar nervosa, né? O salmista estava nervoso, irado aqui. E aí, a gente lendo esse salmo, aparece aqui um certo sentimento. Que sentimento é esse que está envolto aqui nesses salmos? É uma coisa que a gente pode, às vezes, sentir no dia a dia? Como que é essa lição aqui de quarta-feira? Você sabe o que eu senti? Eu lendo esse salmo, eu percebi não o meu sentimento, mas a proteção que Deus tem, o tamanho do poder de Deus pela proteção da criatura. Então, eu me senti defendido a esse ponto. A que ponto Deus consegue me proteger? E é interessante que aqui há uma indignação, né, de Davi, e todos os salmistas, quando falam sobre essa questão da injustiça e tudo mais, a gente percebe que ele está retratando exatamente o que a gente sente muitas vezes, né? Às vezes, quando a gente vê alguma coisa acontecendo, uma injustiça, a gente também fica com esse sentimento de vingança até. Exato. Né? E eu não sei se vocês já passaram por isso, mas olha, eu já tive um momento assim, que eu gostaria de me vingar de uma situação que aconteceu comigo. Não sei se já aconteceu com vocês. Foi, eu estudando essa lição, eu estava estudando ela junto com meu esposo, e a gente passou na semana passada uma situação que deu, assim, na hora, claro, né, dá uma tensão, um nervoso, e depois você fala, ai, por quê, né? E começa a vir coisas na cabeça e dá um certo sentimento de indignação. Mas a gente, enfim, a gente orou muito por isso, e até a gente vai pedindo para Deus, ai, Senhor, tira do meu coração isso, porque não é legal. É exatamente isso, esse ponto que eu queria chegar. A proteção que Deus nos dá, eu carrego isso aí todos os dias comigo, porque às vezes eu me deparo na rotina diária, me deparo com situações, como todo mundo se depara com situações extremas, e a que ponto Deus tem para nos proteger, para nos cuidar dessa situação, é exatamente essa explosão que muitas vezes nós, como pecadores, não conseguimos controlar. Uhum. Então, aí vem o reflexo do líder, um cristão, muitas vezes, com uma explosão, com uma atitude que não é uma atitude digna de um cristão. Não para a gente servir como exemplo, uhum, só, mas é para carregar dentro da nossa rotina diária, né? E Deus tem um trabalho tão magnífico, tão perfeito dentro do nosso coração, que muitas vezes ele fala: filho, opa, calma, espera, deixa que eu resolvo. Uhum. Deixa que eu resolvo. Mas a gente às vezes tem vontade de arrancar os dentes do leão. Mas ele fala: não, espera. Calma. Espera, que não é assim que funciona. Quando a gente lê assim, esse salmo especialmente, que fala sobre essa necessidade e desejo de que Deus vingue, né? O interessante aqui é que o salmista, em nenhum momento, ele fala que ele gostaria de fazer isso. Exato. Não é? Porque a gente se depararia com aquele desafio, né? Quando Jesus disse assim, né? Amai os vossos inimigos. Como é que pode um cristão ter esse tipo de sentimento? Mas me parece, pelo que a gente estudou, que, na verdade, o salmista gostaria que Deus fizesse isso. Que ele fizesse justiça. E que ele cumprisse com isso, se vingando por eles, em outras palavras, porque ele é o justo juiz. Uhum. Se ele fizesse alguma coisa que pudesse trazer algum tipo de dano a alguém, né? Seria por justiça, ou uma boa justiça, né? Exato, exatamente. Bom, teríamos ainda alguns temas aqui para estudar na lição. Se você tem a lição aí, tem alguns dias importantes para passarmos aqui estudando, né? Então, mas infelizmente a gente vai precisar finalizar aqui nossos comentários hoje. Escreve aqui nos comentários o que você aprendeu, o que você achou de mais interessante na lição dessa semana. E eu gostaria, para a gente encerrar, Wagner, você pode colocar aí suas considerações finais aqui dessa lição, que você tirou de mais importante em alguns um minutinho. A importância, o exemplo que eu tirei dessa lição foi o seguinte: a justiça que Deus tem trazido para nós pecadores. Não somos merecedores dessa justiça, mas ele é justo. Ele é justo e ele é amoroso. Perfeito. Então, a que ponto ele nos ama? E ele é justo conosco. Então, isso é um filtro que eu tive, um ponto importante que eu tirei da lição, essa justiça de Deus conosco. Amém. Pastor, suas considerações. O que eu percebo é que Deus, nessa lição, a lição que eu tirei para mim, é que Deus ele não vai intervir em todos os momentos. Por isso que a gente vê a opressão, as pessoas sofrendo. Ele não vai fazer isso em todos os momentos que formos solicitar a ele que ele nos auxilie, para que a gente também não se acostume com esse mundo e não fique numa zona de conforto sem o anseio por alguma coisa melhor. Exato. Mas ao mesmo tempo que ele não vai atender, ele vai intervir em alguns momentos também. Por isso que é importante que a gente ore, que a gente peça a Deus para que ele nos livre de muitas coisas ruins desse mundo, para que a gente saiba que a gente não está sozinho. Exato. E que se a gente tiver em dificuldade, ele vai se levantar e vai nos auxiliar. Exato. Amém, pastor. E antes de fazermos aqui a oração final, vou ler um trechinho aqui no final da lição, você pode acompanhar, que diz assim, ó: os salmos compelem as pessoas a erguer a voz contra o mal e a buscar a vinda do reino de Deus em sua plenitude. Nos salmos, recebemos a certeza do conforto e libertação divinos. O Senhor se levantará. Que essa seja realmente a nossa esperança e possamos cada dia mais entregar a nossa vida e orar a Deus. Pastor, o senhor pode fazer uma oração para nós? Com o maior prazer. Vamos orar então. Querido Pai, obrigado, Senhor. Te agradecemos imensamente pelo privilégio de estarmos aqui estudando a Tua Palavra. Obrigado porque o Senhor se levanta em favor de todos os Teus filhos. O Senhor conhece a necessidade de todos nós, de todos que estamos assistindo e participando desse estudo central. Que o Senhor possa estar atendendo às nossas necessidades de acordo com a Tua vontade. Amém. Nós nos entregamos ao Senhor, certos de que o Senhor fará o melhor enquanto estivermos aqui e vai nos libertar um dia para estarmos contigo para a eternidade. Obrigado. Amém. Por isso, Senhor. Agradecemos por Jesus. Amém. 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 Bom, esse foi o estudo da lição número 6. Não esquece de deixar aqui seus comentários. Se você ainda não é inscrito no canal, essa é a sua oportunidade. Aperta no botão inscrever-se, acione ali o sininho, clique ali para ficar por dentro de tudo que nós estaremos colocando aqui em nosso canal no YouTube. E um abraço, até o próximo estudo.